Eu quero dar um recado super bacana para você que eventualmente tá andando a pé. Você tá andando a pé? Se você tá andando a pé, é porque você quer. Porque quem é de Rio Verde e da região, fica tranquilo que agora eu tenho uma dica bacana para você. Tô falando da Euromotos. Você vai ter a sua moto com uma facilidade que você nunca viu na região. Condições especiais. Você vai gastar menos de R$5 por dia para ter uma motocicleta. Chega de andar de aplicativo, chega de andar de busão. Agora você pode ter a sua moto. Eu fui lá, conheci a loja e fiquei impressionado com a variedade, com a qualidade e principalmente com o preço dos produtos. Olha só que bacana! Hoje eu tô aqui na Euromotos para dar uma dica super bacana para você que quer comprar sua primeira motocicleta ou então quer pegar uma moto mais moderna, diferenciada. Se liga só na variedade que você encontra aqui. Agora eu quero falar para você da queridinha do Brasil. É a cinquentinha, gente! Quem não quer uma moto dessa, né? Baixo custo, consumo, é bem pequenininho e tem muitos diferenciais. Essa moto aqui, ó, ela tem, gente, freio a disco. Tem também, olha só, tudo automático para você, meu amigo. Tem até entrada USB e muito, muito conforto. E o espaço interno, vem ver aqui, ó. Ó, você que precisa levar o capacete, levar sua bolsa, atenção, mulherada. Olha só o espaço. E para você ter uma cinquentinha como essa, é fácil, fácil. Quanto você gasta de busão? Menos de R$5 por dia, você consegue comprar essa moto aqui, ó. É uma cinquentinha por menos de R$126 mensais. E se você quiser, pode também parcelar no cartão de crédito em 12 vezes sem juros. Condições assim, só a Euromotos faz pra você. Gente, olha só essa Suzuki Chopper 150. Tá saindo por apenas R$8.300. Você não ouviu errado, não. É isso mesmo, R$8.300. E detalhe, o emplacamento é por nossa conta. Venha e aproveite. Agora, se você quer uma bicicleta elétrica, aqui é o seu lugar. Olha esse modelo aqui, gente. Olha só essa bike elétrica. Detalhe, ela tem painel, ela tem na frente aqui, ela tem lanterna e que mais? Que mais? Tem também buzina, tá ok? Ela é a única da categoria 100% brasileira, produzida na Zona Franca de Manaus, completaça. Tem espaço aqui, ó, pra você colocar as suas compras, levar o que você quiser. E o bacana que com uma carga de 4 horas você anda até 50 quilômetros. Olha só que bacana! Garanta já a sua bicicleta elétrica 12 vezes no cartão ou então 24 vezes no boleto. Venha pra cá e garanta já a sua! Agora, se você não quer se aventurar em duas rodas, a gente tem a solução. Olha só esse super triciclo, meu amigo! Com apenas uma carga você consegue andar mais de 50 quilômetros. É isso mesmo, 50 quilômetros. E detalhe, super confortável e mais, você vai ter uma condição imbatível. Pode pesquisar, nenhum triciclo é completo igual esse daqui. Viu só quanta coisa boa? Então não perde tempo não. Esquece o ônibus, para de pagar aplicativo, a sua moto tá aqui, Euromotos, corra! É, corra mesmo, viu? E ó, anota aí o WhatsApp. Anota o WhatsApp, você vai mandar uma mensagem agora. Você vai dizer, ó, tô assistindo Cidade Alerta. Thiago Bonfim falou comigo. Condição especial, manda mensagem agora. 99240-0553. Essa oferta que eu falei aí dos R$5 por dia é por tempo limitado, viu? Se vender o número de moto lá, acabou. Então aproveita agora. 99240-0553. Tem o telefone fixo também, que é o 64-3602-9000, tá? Manda o WhatsApp tá na tela, vou repetir o WhatsApp aí, ó. Ó, tá na tela aqui, 99240-6553. Tá fácil, 9240-0553, Euromotos. Vai lá e aproveita!